Ajuda ele aí com a bandeira. Guardei ele no site, quer conversar no dia bom. No meio. Ali no meio, ó. Pra pegar a bandeira da escola. Velha também. Guarda, a bandeira lá no alto aí. Chega pro meio aqui, ó. Se puder pendurar, melhor ainda. Aí você sai na foto também. Isso!